lugar em que você era feliz. Eu não mandei você embora, no lugar em que você era feliz. Você foi por Kiki, você foi por Kiki. Você foi por Kiki, você foi por Kiki. A mesma casa, a mesma rua, tudo no mesmo lugar. Somente uma coisa está mudada, é o meu coração que cansou de esperar. Eu não mandei você da música, seu Tancredo? Gostei. Mas, infelizmente, não estou fazendo fé no suplemento de carnaval deste ano. Por quê? Francamente, o senhor é meu secretário há tanto tempo e me faz uma pergunta dessas. Gilda, seu Secundino, Gilda! Carnaval sem Gilda não é carnaval. Desde que ela não quis renovar o contrato conosco, eu perdi o rebolado. Ela me disse que só renova se a Gravafã conseguir exclusividade nas músicas do Atanásio para ela gravar. E o que faz o senhor que não me traz esse homem? Já trouxe? Tá aí na sala de espera. Belo serviço, seu Secundino. Belo serviço. Mande ele entrar. É pra já. Licença. Entra, Tanásio. Você anda sumido, rapaz? É, quase não tenho descido. Estou ensinando na escola do carnaval. Você está bem disposto, elegante. Quem sou eu, seu Tanquinho? E vale na vida é isso mesmo, é tocar pra frente. Pois sim. E bota a pobre pra frente, é topada. Sempre na filosofia, hein? Vamos sentar. E como vamos de composições? Muita coisa boa? Mais ou menos. Eu tenho um sambinha intitulado Não Tem Castigo, que eu faço muita fé. Depende de quem vai gravar, né? Que tal a Gilda? É, eu acho que seria um tiro. Mas quanto é que o senhor vai me pagar por passe de disco? Bem, você sabe que existe um convênio entre as gravadoras e eu só posso lhe pagar o que é de praxe. Então, nada feito. Você já pensou nas vantagens que a Gravafã lhe oferece? Ótima qualidade de gravação, grande vendagem de discos e, finalmente, Gilda. Isso sem contar com a comprovada honestidade da nossa firma. É, tá tudo muito bonito, mas não pode ser. Espere, ainda não terminei. Mas como se trata do grande compositor Atanásio? Tá melhorando. Aliás, o seu contrato já está pronto. É só assinar. Leia. Adianta, eu não sei ler. E como é que vai assinar? Aí eu vou desenhar meu nome. Está bem. Então desenhe. O que quer dizer esta cruz depois de Atanásio? Ué, é o meu nome. Atanásio? Cruz. É muito bom essa. Atanásio Cruz. Tome 5.000 por conta, hein? E amanhã mande o samba pro baú orquestrar. Tá certo. Muito obrigado. Não adianta, eu já disse. O seu Tancredo tá muito ocupado, não pode atender vocês. Nós esperamos. Vai ter que desocupar, não vai? Ó, oh, seu Tancredo, aqui tem uma atrapalhada que eu não estou entendendo. O que é? Ele gravou de um lado a marcha dele. Eu gravei do outro meu samba. Agora viemos receber os direitos. Ele vendeu 30.000 discos.
Eu só vendi 2.000 e o disco é o mesmo, seu Tancredo. É isso mesmo, tá certo. Como é que o senhor explica isso, seu Tancredo? Tá vendo? Por isso que a gente não deve fazer benefício. O disco vendeu mesmo foi 2.000, mas como a música dele fez muito sucesso, nós mandamos creditar 30.000 na conta dele. Uma espécie de prêmio. Honra ao mérito. Você ainda devia agradecer de termos posto a sua música na outra face do disco. Se não fosse isso, ela estaria na prateleira. Não adianta, Kid Bob. Pega a tua gaita e dá-o fora, senão vais ter que devolver a diferença. Estás com a razão. Vamos embora. Belo serviço, seu Secundino. Belo serviço. Exatamente como o senhor mandou. Coloquei no mesmo disco dois inimigos. Como é que eu ia saber que eles iam fazer as pazes? Pronto, não se fala mais nisso. Ainda bem que o Atanásio já tinha ido embora. Tá um fato. Deixa isso, vamos embora. Isso aqui é uma arapuca. É, o melhor é a gente passar a gravar na Aurora, sabe? Númerozinho gostoso esse. É. Agora, o meu samba é que daria um grande número. Mas parece que a senhora não gostou, né? Puta, você vai começar outra vez? Não, senhora, eu estou apenas comentando. Mas a senhora não está interessada... Não. Em cigarros americanos? Não. Meias de nylon? Não. Rádios de pilha? Não. Perfumes franceses? Não. Pneumáticos de avião? Não. Charutos cubanos? Ah, isso eu quero. É, mas você não tem. Dona Aurora, o Atanásio chegou. O Atanásio? Desta vez a Gilda não me escapa. Escuta, rapaz. Você volta outro dia, porque eu vou ficar ocupadíssimo agora, viu? Sim, manda entrar. Sim, senhora. É, senhor Atanásio, pode entrar. Olá, meu chapa. Que era? Tudo bom? Tudo bem, né? Como vai, Atanásio? Lutando como um pobre, né? Modéstia do compositor. Vamos sentar. Então, como vamos de composições? Alguma coisa boa? Mais ou menos. Tem um sambinha aí chamado Não Tem Castigo. Eu faço muita fé. Só depende de quem vai gravar, né? Que tal a Gilda? Eu acho que seria um tiro. Mas a Gilda não é exclusiva da Gravapan? Isso é problema meu. Deixe por minha conta. E quanto é que a senhora paga por passe de disco? Bem, você sabe, né? É um convênio aí entre as gravadoras. E eu só pago o que é de praxe. Ah, então nada feito. Você já pensou nas vantagens que a Aurora lhe oferece? Ótima gravação. Grande vendagem de discos e, finalmente, Gilda. Sem contar com a proverbial honestidade da nossa fita. É, tá tudo muito bonito, tudo muito bom, mas não pode ser. Espere, rapaz, ainda não terminei. Mas como se trata do grande compositor Atanásio, eu darei outro tanto por fora. Tá melhorando. Aliás, o seu contrato já está pronto. Leia e assine.
Não adianta, eu não sei ler. E como é que você vai assinar? Eu vou desenhar o meu nome. Está bem. Leve esses 5 mil cruzeiros por conta, viu? E amanhã você me traga o samba, que é pro Rosas orquestrar. Muito obrigado. Você não vai se arrepender não, viu, rapaz? Eu quero que o céu me castigue se algum dia fiquei com o dinheiro do compositor. Bem, a não ser uma vez que o compositor morreu sem deixar herdeiros, mas isso mesmo eu doei a uma instituição de caridade. Mas faz tanto tempo que nem me lembro direito. É, dona Nora, o papo tá muito bom, mas eu vou andando antes que esse prédio caia em cima da gente, olha. Boa piada, hein, coisa? Olha aí, meus camaradas. Vocês estão convidados para tomar uma cervejada comigo no boteco, hein? Ah, eu topo. Tô nessa boca. Serrinha! A voz do dever me chama. Fica para outra vez, tá? Tá. Vamos lá. Caterrinha, Vitória, o Atanásio assinou contrato. Formidável, dona Aurora. Telefone depressa para a Gilda e peça-lhe para vir aqui. Ah, pois não, pois não. Alô, de onde fala? A dona Gilda está? Não. Onde foi? Sei, sei. Obrigado, sim. Vamos comemorar. E a Gilda? Gilda? Ah, a Gilda não está em casa. Foi para a televisão. E o que é que você está esperando, rapaz? Tome um carro depressa e vá buscá-la.